luz, Senhor, será a luz, a tua luz para sempre. Colocarmos nessa presença e conscientizarmos mais essa presença de Deus no nosso meio. Esse amor que invade a nossa vida, não só a nossa vida, mas a vida de todo o universo. Sua igreja um novo e eterno sacrifício, como banquete do seu amor. Concedei-vos, por mistério tão grande, chegar à plenitude da caridade e da vida. Glória a vós, Senhor.
Jesus, sabendo que o Pai tinha colocado tudo em suas mãos e que de Deus tinha saído e que para Deus voltava, levantou-se, tirou o manto, pegou uma toalha e amarrou-a na cintura. Derramou água numa bacia e começou a lavar os pés dos discípulos, enxugando-os com a toalha com que estava cingido. E chegou a vez de Simão Pedro. Jesus, erguendo-se da ceia, chave e bacia tomou, lavou os pés dos discípulos, este exemplo nos deixou. Aos pés de Pedro inclinou-se, ó mestre, não por quem é. Depois compreenderás se é o vosso mestre, Senhor. Vossos pés hoje lavei, lavai os pés uns dos outros, eis a lição que vos dei. Lavai os pés uns dos outros, eis a lição que vos dei. Compreendeis o que acabo de fazer? Compreendeis o que acabamos de fazer? Vós me chamais Mestre e Senhor, e dizeis bem. Por que será que Jesus foi lavar os pés? Agora não compreendeis isso. Por que será? Por quê? Nós não somos responsáveis só por essa redondeza aqui. Nós somos responsáveis pelo mundo. Pelo mundo inteiro. Tudo isso que falamos aqui afeta a cada um de nós. A cada um. E se a gente não souber como fazer, as coisas vão ficar cada vez mais difíceis. Por isso, nós temos que ter criatividade. Nós temos que confiar na palavra. Nós temos que acreditar no gesto. Para poder a gente se engajar seriamente na salvação do mundo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Ó Pai Santo, tão querido, nós queremos agradecer. Teu Filho Jesus Cristo, Filho do teu bem-querer. Por teu Filho Jesus Cristo, Filho do teu bem-querer. Assim na hora da sua Páscoa, pôs-se à mesa com os irmãos, deu-te graças e louvores, e depois partiu.
o pão. Te agradeço, Pai, todo bem que é feito em nosso coração. E que a gente, pelo caminho da vida, vai percebendo pouco a pouco. Te agradeço em nosso nome, que estamos aqui. E no nome de todos aqueles e aquelas com os quais nós vamos nos encontrar. E Deus a seus amigos e amigas, dizendo: tomai todos e todas e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos e todas, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Nós todos pecadores, esta ceia vem ligar com Maria e com os santos, ela nos faz comungar. Recebe nossa ação de graças, ó querido Pai do céu, por teu Filho Jesus Cristo, na união do Santo Espírito. Por teu Filho Jesus Cristo, na união do Santo Espírito. Senhor, esteja sempre com todos e todas vocês. O amor de Cristo nos uniu. Deus Todo-Poderoso, cheio de amor e bondade, que hoje nos renovastes pela ceia do vosso Filho, dai-nos ser eternamente saciados na ceia do seu reino. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Meu Deus.